para comprovar que esse garanhão é testado e aprovado. Segura o coração aí, que aí você é muito forte, né? Que bom, né, Zé? Tá vendo aqui? Ontem eram os netos, hoje são os filhos, hoje e amanhã são os filhos. O que é que você tem para falar para nós agora, diante de toda essa realização de um sonho que você tinha, que está sendo realizado mais um ano, Zé Arimatea? Boa noite, prefeito. Boa noite a todos que estão aqui no Parque Milani, todos que estão assistindo pela...